O ano de 1940 marcou o início da Casa do Povo de Nossa Senhora de Machede, embora as atividades que lhe deram origem remontem ao século anterior. Com mais uma reportagem no âmbito do projeto A Cultura Tem Autor, Descentralização, promovido pelo Grupo Diário do Sul, com o apoio da Visa Press, apresentamos esta coletividade que fica situada, como o próprio nome indica, na freguesia de Nossa Senhora de Machede. Na entrevista foi possível conhecer mais pormenores sobre a associação e as iniciativas que realiza, mas também a importância que assume uma coletividade como esta. O presidente da direção da Casa do Povo de Nossa Senhora de Machete é Eloy Padeiro, mas nesta visita fomos recebidos por Frederico Guerra, tesoureiro desta entidade. Mais conhecido por Fred, foi este jovem que nos contou um pouco da história da instituição. A Casa do Povo de Nossa Senhora de Machete foi, não foi bem criada, foi mais cedida a todos nós em 1940. Na altura havia grupos de folclore e havia outras associações fora da Casa do Povo. E a casa foi uma junção dessas associações. O próprio espaço foi cedido pelo engenheiro Sebastião José Perdigão, em 1940. Portanto, foi a partir dessa data que nós datamos o nascimento da casa. Portanto, em 1940. Mas as atividades fora dela, que depois entraram, já vêm desde o século XIX. Foram grupos de folclore, grupos de teatro, até mesmo foram os trabalhadores que, quando vinham do trabalho, vinham a beber aqui, vinham a socializar, no fundo vinham estar a relaxar do trabalho, basicamente é isso. Nós temos várias secções, no entanto, ao passar do tempo, umas vão surgindo, outras vão nascendo do zero e algumas secções que nós temos são mais novas, mais recentes, por exemplo, como as secções de desporto, uma secção já extinta, que é a secção de Airsoft e de reensinamento. Tem mais a ver com a parte desportiva e é mais recente, digo eu, porque é a partir dos anos foi criada a partir dos anos 2000. E a secção de BTT também. No entanto, essas são novas, mas a que nós conseguimos dar mais ênfase é a secção de música, que inclui marchas populares, inclui a banda filarmónica e a orquestra juvenil, é um dos nossos músicos da Escola de Música. Estão a participar lá em Évora e no geral essa é a nossa maior área. Há uns anos tivemos também o grupo de cantares, que acabou por recriar a parte teatral da nossa casa na forma de revistas. A sede da Casa do Povo sempre foi aqui, mas atua em outros sítios também. Por exemplo, como falei, na Orquestra Juvenil, lá em Évora. Os dois bairros que estão lá embaixo, ao pé do campo de futebol, foram criados através da Casa do Povo e, no fundo, a sede sendo aqui, todos os sócios e todas as pessoas da freguesia tentam focar-se aqui na nossa sede. Foi a Casa do Povo que teve a iniciativa de criar os bairros, né? Porque na altura a população precisava e havia muitas pessoas, havia poucas casas e juntamente com a Câmara de Évora e a Junta de Freguesia fomos nós que iniciámos a construção dos bairros. Nesta reportagem também ficámos a saber mais sobre as atividades que vão desenvolvendo. Na primeira metade do ano temos sempre as marchas populares. Apesar de as pessoas só verem a parte de fora, não é? As atuações e as saídas e tudo mais que acontecem em junho e em julho, há todo um trabalho de background que acontece desde janeiro e fevereiro acerca das marchas. A banda filarmónica está todo o ano, seja em concertos, em arruadas ou em procissões. Recentemente tivemos um encontro de bandas lá embaixo em Vila Real Santo António e a banda é uma atividade que acontece todo o ano. A nossa banda é o principal foco desta casa. É o núcleo que une todas as atividades. Foi a partir da banda que nasceram as marchas populares, em 2005. Foi a partir da banda que houve a necessidade de criar a Escola de Música, que hoje tem dado muitos frutos. E a Escola de Música é o que tem dado a continuidade até agora à banda. E apesar de haverem trocas de maestros, haverem
maestros que já não conseguem dar, já não conseguem trabalhar mais cá connosco, a escola de música vai continuando. E isso é apostar nos jovens e apostar na escola de música é o que nos, o nosso foco para que a banda continue a ser o que é. Na escola de música temos cerca de 15 a 16 alunos. Na banda temos 30, 28, anda por aí. E aí também de idades variadas? Sim, desde os mais novos até o, desde mais novos dos 13, 12 anos até aos 60 e 70 anos. Nós prestamos um serviço à população em que todas as pessoas podem chegar aqui e requisitar a nossa cozinha, requisitar o nosso salão, os nossos palcos, tudo. Para fazer uma festa de aniversário, por exemplo. Um casamento. Tudo. Recentemente temos mais festas de aniversário, até porque o nosso salão é coberto. Então, por causa do calor, as pessoas têm tendência a vir para o nosso salão. Quando perguntámos como é que se mantém o dinamismo numa Casa do Povo nos dias de hoje, o jovem enumerou três grandes pilares que ajudam nesse sentido. Os pilares exteriores, como a Junta de Freguesia, a Câmara Municipal de Évora ou até mesmo outra associação, a nossa amiga, que é a União Desportiva Mastense. E depois temos o pilar interno, que é as nossas secções, nomeadamente a secção de música com o foco da Banda Filarmónica. E depois temos a generalidade, que é os sócios. Os sócios, as pessoas de fora, toda a gente que dá o seu bocadinho aqui à Casa do Povo, torna a Casa do Povo muito mais. Afinal, está no nome, certo? A Casa do Povo, a casa é das pessoas. Todas as pessoas podem chegar aqui e usufruir de tudo o que elas quiserem. E não só sendo uma Casa do Povo, também tem a sua cultura lá dentro, né? E o que atrai as pessoas a ajudarem é a cultura. Então nós damos a nossa cultura e as pessoas trazem um pouco de si também para cá. Eu sinto muito que a casa é como se fosse um computador, em que nós estamos ligados ao mundo através da internet e aqui estamos ligados ao mundo através da cultura. E isso é um grande foco. É um grande foco para nós, um grande objetivo, e temos que continuar a conectar-nos com o mundo através da cultura. Os mais novos tendem a ver isto como um hobby, como uma atividade de lazer, uma coisa para se distraírem, não é mesmo? Então eles vêm para cá aprender, seja aprender música, seja dançar nas marchas, como uma forma de distração para eles. Acho eu que acaba por ser bom e terem outra atividade sem ser estarem ligados a um ecrã. As preocupações que existem ao nível da defesa e do cumprimento dos direitos de autor também foram abordadas nesta conversa. Quando criamos algo, não temos muita preocupação de que nos roubem ou que copiem. Sim. Nós sempre, tudo o que fazemos, fazemos abertamente para a população e até mesmo para outras associações, tanto que muitas vezes juntamos-nos com outras bandas aqui do concelho, como a Banda da Azaruja, a Banda São Miguel Machado, ou até mesmo a Liberal Letras de Júlia, e que acabamos por tocar músicas nossas, juntamos-nos todos e tocamos músicas. E não temos assim muita preocupação com que nos copiem ou que nos roubem as nossas criações. Sim. Há um espírito aberto nesse sentido, é isso? Sim, tanto para as outras associações como para a população. Nos dias de hoje, falar do tema da inteligência artificial é cada vez mais pertinente. Neste trabalho, não quisemos deixá-lo de parte e tentámos perceber que implicações pode ter a nível da cultura. Não tenho uma opinião concreta em relação a isso, mas penso que a inteligência artificial seja uma ferramenta útil para nós. E tanto como membros da sociedade, como propriamente como pensando também no nosso futuro. Acho que a inteligência artificial tem que ser usada da melhor forma. E a melhor maneira que temos até agora de utilizá-la é a ferramenta para o nosso dia-a-dia, para os nossos trabalhos. Os perigos da inteligência artificial vêm também da forma como nós a utilizamos. E se for uma ferramenta utilizada com fogos, com objetivos, e como se for, por exemplo, um cavalo que estiver domado, aí conseguimos utilizá-lo a nosso favor, claro. Recordo que o objetivo deste trabalho é divulgar atividades culturais que são desenvolvidas no concelho de Évora, mostrando uma entidade em cada uma das freguesias deste território. Para além disso, visa abordar temáticas ligadas aos direitos de autor e à inteligência artificial, pondo foco na área da cultura.
Veja os vídeos do Diário do Sul e subscreva o nosso canal de YouTube. Faça like na nossa página de Facebook.